Salve galera, começando aqui mais um vídeo. Hoje eu vou estar mostrando aqui para vocês uma lavadora Brastemp 12 quilos, modelo mais novo. Uma excelente máquina de lavar, como vocês podem ver aí, muito bonita, né? Vamos ver aqui o selo do Procel dela. A mais eficiente, ou seja, uma máquina que consome menos energia, lavadora automática. Como vocês podem ver aqui de cara, vidro bem bonito, acompanha junto com o gabinete. Aqueles vidros, né, de outras, das máquinas mais antigas, que não é totalmente completa junto com o gabinete, né? Essa aqui já é grandona, junto com o gabinete. Vidro temperado. Uma lavadora muito bonita, cesto de inox, como vocês podem estar vendo aí. Multidispenser, sendo que aqui tem uma opção que chama Aqua Spray, que vai junto com a máquina vai enchendo, no caso essa aqui enche de baixo para cima. Esse sprayzinho vai fazendo a roupa umedecer mais rápido, né? Ela tem 12 programas de lavagem, como vocês podem estar vendo aí. O dia a dia, tira mancha, brancas, cama, 12 opções. Níveis de água, ela tem 4 opções, sendo o mais alto edredom. Agitação é como a roupa vai bater, né? Sendo que o turbo é para uma roupa mais suja, delicado, como já se fala, né? Uma roupa mais delicada, e o normal como de dia. Enxágue também. Aqui você pode avançar as etapas, caso você escolha aqui. Caso que ela já até ligou, né? Lavagem, você pode adiar, ela tá piscando aqui para você iniciar. Você pode adiar isso aqui. Caso você tá com pressa, não sei. Você que pode personalizar suas funções, certo? Lavadora muito bonita. Tenho ela já faz um ano. Trabalho com máquinas de lavar, tem vários modelos de máquina. Sempre vou estar trazendo vídeos aqui para vocês, tá? Do canal. Tá pensando em comprar uma lavadora? Pode deixar aqui nos comentários que eu vou fazer o videozão dela para vocês aqui, tá? Se vale a pena ou não. Vale a pena? Essa aqui, Brastemp 12 quilos, vale a pena ou não? Vale a pena sim. Centrifugação muito silenciosa. Uma excelente máquina, tá? Repetindo aqui. Uma máquina não vai te deixar na mão. Sabendo usar ela, você vai ter máquina por muito tempo. Por que que eu falo isso, gente? Porque não é uma máquina de 12 quilos. Se você passar o limite de quilos dela, com certeza ela vai dar problema na mecânica com o tempo. Isso aí é fato, entendeu? 12 quilos, trabalhe 12 quilos para menos. Se você quer ter máquina por muito tempo, até menos, 10 quilos. Aí você vai ter máquina por muito tempo, tá bom? Excelente máquina, como vocês podem estar vendo aí, ó. Muito bonita mesmo. Para mim é uma das Brastemp mais bonitas, tá? Essa Brastemp, uma da tampa vermelha, a preta também. Esse modelo aqui é o BWK12A, tá? No caso dessa é 220. Então vale sim muito a pena, tá bom? Pode adquirir a sua aí. Deixa o likezão, se inscreva no canal, tá bom, rapaziada? Que eu trago os melhores vídeos de máquina de lavar, beleza? Tamo junto, até a próxima.